neste domingo. Aê! As irreverentes Marimon e Titi Miller têm uma disputa animada. Pra quem você vai torcer? Um jogo que vai além da sorte, além da coragem e da habilidade. Você não pode perder. Será que os artistas vão acertar a letra? Com eles não tem tempo ruim. Uma turma com talento para nos fazer rir. Muita atenção, você pode ser a próxima vítima nas ruas. Programa Silvio Santos, neste domingo após Eliana no SBT.